my mind and way out of my league. You were born to be on display, and I'm hard to read. Bom dia, malta, espero que sejam muito bem dispostas. Bem-vindas aqui ao canal. Hoje vou levar-vos comigo num dia, quer dizer, não sei se vai ser num dia, se vão ser dois dias. Vamos estar aqui a passar uns momentos juntas. Hoje vai ser um dia em que, ou um fim de semana, em que vou estar assim a tratar das últimas mesmo, as últimas coisas para o bebê vir. Vamos fazer hoje de manhã, em princípio, está sol, vamos fazer uma sessão fotográfica para ficarmos com uma recordação de como é que foi este final de gravidez e ficarmos com uma recordação da barriga. Vamos também, temos uma lista muito extensa de coisas para tratar. Tenho ali ainda roupa para passar também do bebê. Tenho que pôr roupa a lavar do bebê outra vez, porque isto não para de vir roupa, então temos que... Eu quero deixar pelo menos as coisas, a maior parte das coisas prontas, sabem, que é para tentar depois ter a cabeça o menos ocupada possível com essas coisas. Então temos de tratar disso. Enfim, temos aqui, temos que passar as coisas do armário, de um armário para outro armário que nós trouxemos para, para o quarto, para onde vai ficar o muda-fraldas e onde eu quero organizar as gavetas para pôr lá as fraldinhas dele e vou pôr algumas roupas também. É isto, vamos ver onde é que este fim de semana nos leva. Vai ser assim um fim de semana um bocado intenso. Ah, também vamos às compras, mas isso eu se calhar vou partilhar com vocês um haul de compras que vai ser talvez as últimas compras que eu vou fazer antes de ter o bebê. Quer dizer, pelo menos assim as compras maiores que eu vou fazer. Vamos ao Mercadona, vamos ao Pingo Doce, não sei se vamos ao Continente ou se vamos ao Auchan também. Ainda tenho que perceber o que é que eu preciso efetivamente para... vamos fazer tipo um stock, estão a ver, que é para depois também não andarmos a sair de casa para ter que ir às compras. Enfim, eu sei que dá para encomendar e dá para eles virem trazer a casa, o problema é que eu gosto muito de ir às compras e não confio nas pessoas. Mas se calhar vou ter que aprender a confiar, não é? Vou ter que começar a fazer compras online, mas pronto. Enquanto eu puder fazer as minhas próprias compras, eu quero fazer as minhas próprias compras, até porque eu gosto de ir a ver os produtos e gosto de ver o que é que há de novo e gosto de pegar e gosto de ver, enfim, não sei, vamos ver o que é que o futuro também nos reserva. Para já vou tomar um pequeno almoço, depois vou-me preparar, vou-me maquilhar, vou-me vestir, mas temos uma lista mesmo muito grande para fazer. Bem, vou comer as minhas papas de bacon, que elas já devem estar quase frias. Bem, malta, já estamos prontas para ir para a nossa sessão fotográfica. Eu comprei este vestido ontem, só não gosto porque se vê aqui a linha dos colas, mas pronto, nós disfarçamos assim um bocadinho e fica feito, pronto. Também não vou precisar estar a comprar os colas de maternidade de propósito só para ir fazer a sessão, mas pronto, já estamos maquilhadas, estamos assim muito simples, que eu também não queria ir assim muito elaborada, mas pronto, vamos só tirar assim umas fotozinhas. Também pus aqui este lacinho para ficar com a barriga assim bem à mostra. E pronto, vamos ver como é que ficam as fotos. Não sei se vou levar também uma camisola, porque está muito frio e tento ver se dá para tirar algumas com camisola, outras sem camisola. Não sei muito bem como é que vou fazer. Se calhar estava a pensar em prender aqui, enquanto estivesse com a camisola, para a barriga ficar assim de fora. Bora lá fazer a nossa sessão, última sessão, meu Deus. Eu não acredito que isto está a chegar ao fim, eu vou sentir tantas saudades. Oh, meu Deus, pronto. Vamos lá, então, já ficou... com falta de ar muito rápido. Ah, só me falta calçar. Claro que eu não vou de pantufas, vou de, com os botins pretos também. O Sérgio também já está pronto, também vai assim com cores neutras. Vamos assim, muito, muito neutros e muito simples. Mas que eu acho que é muito a nossa cara, pelo menos é muito a minha cara. Muito simples e muito neutro. É sem dúvida alguma a minha cara. Ah, bora lá. Então, para a nossa sessão. Now you're here, sunlight on the ripples. Somehow you noticed me, noticed me. I don't believe it's all about things that we share. Marry me, marry me.
me when the lights go out. You know I'll be there. I thought of you, hoping that the ripples would make you notice me, notice me. And now you're here, sunlight on the ripples. Bem, vamos organizar o armário. Eu acho que vamos tirar aquelas toalhas de banho e aquelas fraldas, se calhar. As fraldas também podem ir para aí, este aqui. Fica só com a roupa, não é? E assim, pronto, fica tudo o que é de banho ali. Também tenho ali algumas coisas que vos quero mostrar, que me foram enviadas, também são muito giras. Se bem que tenho ali, falta-me ali aquelas fraldas também. Tenho para passar a ferro, que também fazem parte daquele conjunto. Mas pronto, também temos ali brinquedos, temos ali alguns sapatinhos que nos deram. Não sei também se não vão ali para aquele armário, mas acho que é isso, acho que vamos passar. Estes babetes se calhar também podem ir para aí, também podem ir para esse armário, não é? Uhum. As mantas, temos ali mantas também atrás. As toalhinhas de banho também, temos ali um muda-fraldas. Sei, as meinhas também podem ir para ali, se calhar. Pronto, isto vai ficar aqui, isto aqui... Também acabaste de ficar aqui, se calhar vou pôr ali as meinhas, mas se calhar até vou comprar umas divisórias para as gavetas, para pôr estas coisinhas mais pequenas, isto é mesmo muito pequenino. E eu acho que nós temos de ter fácil acesso aqui, e temos de pôr também uma muda de roupa, pelo menos uma ou duas mudas de roupa ali naquele armário, porque é ali também, eu vou-vos mostrar, é ali também que nós vamos pôr aqui o trocador, por isso, se vamos pôr aqui o trocador, isso quer dizer que vamos precisar aqui de roupa, para o caso dele molhar a primeira roupa que nós que lhe estivemos a mudar, não é? Temos aqui já uma gaveta cheia de fraldas, temos ali também peluches. Estes peluches podem ir ali para o pé dos outros, se nós vamos tirar dali as toalhas. Pronto, temos aqui já fraldinhas e o resto está tudo por ocupar, e é aqui nestas gavetas que nós vamos pôr então aquelas coisas. E é isto. Vamos então pegar nas toalhinhas, vai nas fraldas. Pronto, também vamos pôr isto. A soro e as compressas, pois. Também, podes pôr lá. Está bem. Vamos precisar de pôr o creme, a escova, mas isso está tudo na mala de maternidade. Sim. Por isso, depois nós também metemos, quando viermos. Yeah. Ok, pronto, é isto. You're like a river in the dark. You stare me right, you lit the spark. And I can feel you tearing. Queria só mostrar-vos aqui umas coisinhas, uns miminhos da Baby com Ternura. Tão fixe. Isto é um prende xuxas. Isto são duas luvinhas cheias com, acho que são sementes de lavanda, e mais um coisinho para aquecer no micro-ondas para ficar quentinho para o bebê. Tem aqui o logotipo também, tão fofo, ele vinha tão bem embrulhado. Foi também este das sementes grandes para mim. Epá, cheira mesmo bem, cheira a lavanda. E foi aqui, ainda tenho que passar a ferro aqui estas fraldas. Que está aqui, onde é que está? Está aqui. Ah, e foi o babete também. E foi também aqui esta fraldinha. Também faz conjunto com o babete. Pronto, depois temos aqui o sling para passar a ferro. Tenho aqui o baby girl que a minha irmã deu. Temos outra mantinha. Uma mantinha que foi dada e foi feita à mão pela mãe de um amigo meu. Outra fraldinha, mas esta tem o nome, que foi feita pela Lili. Também posso deixar aqui o link na descrição para a página dela, que ela faz coisas muito bonitas. E temos mais o quê? Temos aqui um casaquinho também, que foi feito à mão pela mãe do meu amigo também. E temos aqui mais uma camisolinha. Enfim, temos aqui muito ainda para arrumar, para pôr nas gavetas. Mas esta camisola já é para 6 meses.
E eu acho que a única coisa assim que ele vai usar agora será o Baby Grow. E mesmo assim, o Baby Grow é tamanho 56. E talvez o Babette, não é? Os Babettes. Este Babette é da Chico e o Baby Grow também é da Chico. Bem, malta, vamos almoçar. Eu acho que vou fazer uns frados com atum, porque já é 12:15 e está mais na hora de nós almoçarmos. Depois do almoço temos que ir à Zip, eu entretanto esqueci-me, mas eles têm uma lista de nascimento e se nós nos inscrevermos no site, eles dão um, acho que é um body ou um baby grow, já não sei. Então nós vamos lá passar para ir buscar o baby grow, que é para depois também pôr a lavar, porque temos ali algumas roupitas também dele, do bebê para lavar. Depois para a tarde, depois à tarde também tem ali esse vinho que queria pôr numa jarra que tem ali com flores, também vamos tratar disso, enfim, ainda temos muita coisa para fazer hoje. Hoje e amanhã, vão ser mesmo 2 dias muito cheios. Pronto, a sessão já está feita, já mudámos também as coisas ali no quarto, que é bom, também temos que tratar ali da casa de banho, também queremos mudar algumas coisas na casa de banho, também é outra coisa que temos para fazer. Enfim, poderia-vos deixar aqui uma lista muito extensa daquilo que nós temos para fazer hoje, mas vamos fazendo e vamos vendo o que é que nós vamos realmente conseguir fazer. Para já vamos fazer o almoço. Tenho ali sopa também, que fiz ontem. A minha sopa de courgette e cenoura. Posso-vos deixar o link aqui na descrição para essa receita, que eu tenho quase certeza que eu tenho no blog. Eu acho que sim, eu acho que eu tenho no blog, por isso também vos posso deixar aqui na descrição. E isto vamos tratar do like an early morning breeze. Your soft red lips and gentle tease. You must have been sent just for me. Come one, come all. Just when I need you, you said say. Bem, malta, querem ouvir uma coisa que eu acho. Acho não, eu tenho a certeza absoluta que eu nunca disse na minha vida e que disse hoje ao Sérgio. E ele até me soou assim: estás maluca? Estás maluca? Apetece comer McDonald's. Não sei de onde é que isto vem, nunca me aconteceu apetecer comer McDonald's. Eu vou ao McDonald's de vez em quando, sei lá. Nós vamos para aí quê? Uma vez, 3 em 3 meses? Mas vamos assim, só. Ah, vamos ao McDonald's, pronto, e vamos lá para comer assim alguma coisa diferente. Mas. Não sei, hoje estava a apetecer. Eu não sei, será que é da gravidez? Mas já estou quase. Isto está a ser um bocado estranho. Estava a apetecer McDonald's. Apetece-me especificamente um Big Mac e apetece-me especificamente tarte de maçã. Não me perguntem de onde é que isto vem, mas isso troca-nos um bocado os planos. Porque em vez de irmos à Zippy agora, depois do almoço, vamos. Como o McDonald's fica no fórum, em Aveiro, e a Zippy também fica no fórum, se calhar vamos lá mais ao final do dia, assim já trazemos McDonald's para jantar. E se calhar, eu nem sei, eu acho que nem nunca vos mostrei aqui McDonald's a comer McDonald's. Não sei, não vos sei dizer muito bem de onde é que isto vem, mas pronto, está a apetecer. Nós vamos comer McDonald's hoje ao jantar. Entretanto, tenho aqui esta jarra com estas flores, que são assim um bocado mais para o outono, são assim flores secas. Eu quero substituir por azevinho. O Sérgio tem, os pais do Sérgio tinham um azevinho lá em casa, já tem bolinhas vermelhas e tudo. E o Sérgio trouxe para nós então mudarmos aqui isto. Se calhar vou tirar estas flores, vou pôr um elástico à volta, não sei se o elástico vai ser muito boa ideia. Vou pôr um saco por baixo e um saco por cima e vou guardar para usar depois para o ano, porque elas estão tão secas, de certeza absoluta que elas não se vão estragar. Eu quero também arranjar talvez umas folhas de eucalipto da próxima vez, para isto ficar assim mais bonito, talvez pôr aqui um bocadinho de areia. Estava a pensar talvez pôr aqui um bocadinho de areia, se calhar ficava mais bonito também. Não sei, depois para o ano, quando tirar o azevinho, não sei se o azevinho também se vai aguentar até para o ano, mas é capaz sim. Também depois eu vejo o que é que eu vou fazer aqui relativamente com isto, mas para já vou tirar e vou substituir pelo azevinho. O azevinho está lá fora, vou cortá-lo e vou ver o que é que eu vou fazer aqui com esta jarra, mas queria mesmo substituir assim por algo mais natalício. Estão a ver? Pronto, vou guardar estas florzinhas e vamos fazer aqui um restyling desta jarra. I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say.
was sleeping by my side. What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Vamos às compras hoje de manhã. Há uma dica, aliás, há uma coisa que eu fazia sempre quando a minha mãe era viva. Ela acordava sempre por volta das 9h30, 10 horas. Então eu descobri que ir às compras no domingo às 8 da manhã, quando o supermercado abre, é uma ótima forma de ir às compras, porque não está praticamente ninguém. Então vamos às compras agora cedo, que é para ver se nos despachamos o mais rapidamente possível também. Queremos limpar a casa, queremos passar a ferro. À tarde quero ir à casa dos meus pais, porque tenho que ir levar uma coisa à minha avó. Quero trazer também, o meu pai ontem disse-me que tinha lá algumas coisas para eu trazer, do quintal e assim, portanto eu vou aproveitar para trazer coisas. E o que é que nós temos mais para fazer? Pronto, é isso, é ir às compras, mas o haul de compras eu faço num vídeo à parte, porque vamos mesmo trazer muita coisa. Já vou trazer muita coisa para deixar aqui para depois quando o bebê nascer. Portanto, vou fazer esse haul de compras à parte, eu hei de publicar aqui no canal. Vamos lá, mais um dia, já tomei um pequeno almoço, foram papas da aveia, foi igual a ontem. A receita está no e-book gratuito, vocês têm aqui abaixo na descrição o link. E vamos lá, vestir-nos para irmos às compras, para despacharmos isso. Não sei o que é que vou fazer para o almoço. Eu estava a pensar em fazer uma feijoada, mas eu nunca fiz feijoada na minha vida. Só que eu acho que era uma boa refeição para deixar feita, para fazer e deixar feita e congelar, para depois nós comermos quando o bebê nascer também. Por isso, não sei, se calhar vou arriscar em fazer uma feijoada. Mas eu nunca fiz feijoada na minha vida, não sei bem como isso vai ficar, mas pronto, vamos lá, então. Bem, malta, isto é só um bocadinho das compras que o Sérgio ainda teve que ir buscar mais. Temos lá imensos sacos ainda para trazer. Vou começar a arrumar estas compras, quero ver se filme com vocês um haul de compras, porque trago aqui muita, muita coisa mesmo. Mas isto também são compras para muito tempo, não? Eu não estou a contar ir às compras pelo menos nas próximas 3 ou 4 semanas. Mas pronto, vou arrumar isto. Estava muita gente nas compras. Um caos, está a chover ainda por cima. Enfim, vou arrumar isto. E a seguir vamos tentar fazer uma feijoada. Espero que fique bom. Bem, acho que nem ficou assim muito mal. Acho que o meu rácio de carne para feijão vai ter que ser um bocado melhorado, mas acho que nem ficou assim muito mal. E temos aqui uma visita. Disse, olá, sou a Sabi. Sou muito fofa. Muito fofinha. Muito fofinha. Não é, Sabi? Não é? Pois é, pois é. A Sabi? Sabi. Vai-se embora. Cadela dos pais de Sérgio. Veio aqui fazer-nos uma visita. Não foi, Sabi? Foi, pequenina? Vais deitar aí? Pronto, fica aí. E por mim, ficava aqui no sofá a dormir. Estamos assim. Pronto. É assim que nós estamos. Estou a ver aqui Netflix, uma série de Natal, em que eles estão a... quer dizer, é o primeiro episódio que eu estou a ver. Pelo que eu estou a perceber, eu acho que eles vão enfeitar casas de Natal de outras pessoas. Mas acho que é isso. É uma equipa que vai enfeitar a casa de Natal de outras pessoas. Pronto. Queres ver, sabe? Estás curiosa? Vê lá. Olha aqui, olha tu aqui. Pronto, por mim eu ficava aqui agora. Era assim que eu ficava, mas temos que ir à casa dos meus pais, levar coisinhas ao Jolie, ao Figo, à minha avó. A feijoada ficou boa. Só acho que tenho que trabalhar um bocado no meu rácio carne, feijão e couve e cenoura. Acho que o meu rácio foi muita carne e depois tinha pouco do resto. Pronto, mas estava bastante boa, até gostei bastante. Para quem foi a primeira vez a fazer feijoada, acho que estava muito bom. Vou ficar aqui a descansar um bocadinho agora. É um dia novo na
Mas eu ontem não consegui filmar mais nada. Nós ontem, este fim de semana foi mesmo muito corrido. Eu sei que fartei de dizer isto, que íamos fazer imensas coisas. Mesmo assim não conseguimos fazer tudo. Tipo, não consegui passar a ferro, não consegui pôr a roupa a lavar. Mas pronto, também tinha que descansar. Por isso também me dei assim tempo para descansar. Mas foi mesmo um fim de semana. É que nós andámos e fizemos montes de coisas. E eu não consegui terminar o vlog. Depois fomos à casa dos meus pais, tivemos com o Figuinho e com o Jolie. Só que, entretanto, depois fomos para a casa dos pais do Sérgio. Depois jantámos lá, depois já chegámos a casa super tarde, estivemos a arrumar as coisinhas todas, que o meu pai mandou-me coisas e a minha avó mandou-me coisas também, enfim, eles mandam-me sempre imensas coisas, desde, sei lá, cebolas, batatas, trouxe grelos, trouxe, enfim, eu trago sempre, o meu pai diz que quando eu vou a casa eu vou ao supermercado, e ele tem mesmo razão, quando eu vou a casa parece que vou ao supermercado, que eu venho mais carregada às vezes do que quando vou ao supermercado, e sou mesmo muito grata por isso. E aqui continuamos gravidíssimas, vamos entrar mesmo na reta final da gravidez e eu estou super entusiasmada, já temos praticamente tudo feito e tudo arrumado, só falta mesmo montar algumas coisas, mas isso também nós vamos fazer isso talvez durante a próxima semana. Eu também não sei se calhar partilho com vocês, não é? Daquilo que nós estamos a fazer para preparar a vinda do bebê. Estou muito entusiasmada. Por um lado, estou muito entusiasmada porque estamos a chegar à fase final da gravidez, não é? Mas por outro lado, tenho muita pena porque acho que vou ter imensas saudades desta barriga. Vou ter mesmo saudades de o sentir mexer. Acho que quero mesmo aproveitar todos os momentos e mais alguns. Estou sempre com uma na barriga. Estou sempre a tentar aproveitar ao máximo. Mas pronto, é isto. Eu espero que vocês tenham gostado destes dois dias aqui comigo. Espero que estejam bem. Um grande, grande beijinho. E voltamos-nos a ver no próximo vídeo. Tchau!